Não abaixo de X-Tay, os bico diz como é que pode. Tá surfando na ladeira de neutro, lá lá da pode. Baixa na vista e tromba, VT de frente, nem entre choque. Grau é arte, dá um quebrão, forte abraço, é o nome do toque. Só grau, só corte, só grau, só corte. Fica por favor.